Welcome. And his phone is from my rangings and his words out. And his rangings, Mary's Christians. And his country from my eyes and scandy rice gig. Well, hello, I can this one Kaique. Mary's Christians. Então galera, como todo ano eu faço as doações para as pessoas necessitadas no Natal, e nesse ano não poderia deixar passar em branco. Então, graças a uma parceria com os Irmãos Conceito, eles são os donos de uma loja de imóveis, uma das maiores lojas de imóveis de São José dos Campos. Com parceria a eles, consegui mais de 40 cestas básicas para distribuir nesse Natal. Inclusive, em 2019, até eu irei ganhar um grande presente. Eles estarão encarregados a reformar minha casa e o quarto do Alex, pois é o que eles trabalham com isso. E que em 2019 vocês aguardem essa grande surpresa que eu estarei filmando tudo pra vocês. Então vamos ver os vídeos que a gente gravou um dia antes do Natal, distribuindo as cestas pro pessoal. Espero que vocês gostem, hein? Aqui ó, a equipe que veio junto pra cooperar conosco. Então que Deus pode abençoar ricamente, que possa abençoar ricamente. Feliz Natal aí, tudo de bom, viu? Feliz Natal. São 40 cesta básica. Eu quero mostrar pra vocês aqui o que, que tem mais ou menos dentro da cesta, tá ligado? Então, arroz, entendeu? Farinha de trigo. Que é o básico, né, mano? Que toda casa precisa. Aqui são pessoas que realmente necessitam. Então, nós estamos trazendo também alegria pra casa dela. Feliz Natal, senhor. Qual é o seu nome? Daniela, Feliz Natal pra você, obrigado. Precisamos de mim. Essa aqui. Feliz Natal. E agora a Bela, pronto. Olha lá, aquele senhor pegou duas vezes, ele pegou ali, agora ele pegou aqui. É. Isso que é foda, né, Kaique? O cara pegou duas vezes, mano. Então a gente vem aqui assim, mano, daí não dá conta, viu? O pessoal começa a vir duas vezes ou manda outras pessoas vir, entendeu? Mas é isso, eu tô fazendo a nossa parte, né? O Kaique ficou bravo. O cara pega duas vezes, mano, tem gente que precisa mais. Nós estamos indo para um outro bairro aqui, galera, tá ligado? Ah, pelo amor de Deus, cara, tem área aqui. Ai, vai postar no YouTube? Não. Pode? Não, sou muito feia, mãe. Eu edito lá. Esses são os lugares que precisam de ajuda. E eu quero agradecer a Deus por mandar essa equipe aqui. Tá? Obrigado. É isso aí, mano. Se eu pudesse, eu teria muito mais que isso. Entregaria pra todo mundo, né? Esse é o verdadeiro amor. Esse é o verdadeiro amor. Aleluia. E Papai Noel, e luzinhas acesas, isso aí não é amor. Isso é uma festividade. Tenho que ficar sem presente no Natal e tendo festa pra todo lado. E ficar sem o presente é foda. Olha aí o Kaique, rasgou a calça. É, nem serve mais pra ele, velho. Como que vai entregar agora? O Alex tá morrendo. Vamos, Papai Noel, cadê a touca? A barba, Papai Noel tá morrendo, tá querendo cigarro. Nunca vi Papai Noel igual esse. Aí, Alex, pega uma cesta aí. Leva lá. Eu quero agradecer quem tá oferecendo a cesta. A solidariedade tá sendo muito grande. Esse aí é o verdadeiro amor. Vem de longe. E às vezes tá perto e não faz nada. Aí vem de longe. Mas apenas nós estamos documentando para as pessoas que doaram saberem que foram entregues. Deus abençoe. É legal fazer essas doações aí, ajudar as pessoas aí. Bom galera, entregamos todas as cestas básicas. Agora vamos fazer uma última visita e uma última entrega com a mulher. E que essa mulher, pô, a gente se emocionou muito com a reação dela, confira. Nós estamos aqui, mais uma casa, para vocês verem. E realmente alguns lugares que precisam. É que acho que mandou, filha. Idioma! Ô, querido! Jesus bateu na sua porta e, ó, vem trazer um presentinho pra você. Jesus te ama! Obrigada. Não chora, não! Tá bom? Bateu na porta. Parabéns, viu? Né? Feliz Natal pra você. Vira a página. Vira a página. De Papai Noel. Quando as coisas ficarem ruins, olha pra lá. Pra aquele lá, ninguém pode com ele. Tá? Quando o negócio ficar ruim, você olha pra lá, ó. Tá bom, querida? Aí ele te socorre. Tá? Aí, ó, você esperaria uma hora dessa? Feliz Natal, viu? Deus abençoe. Vocês também, gente. Natal feliz. Obrigado por vocês também. Tchau.